Oi, oi, meu povo, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos ao Seguindo Sonhos. Eu sou Monique Venâncio e nesse vídeo, como vocês viram aí, né, eu resolvi testar o 5 AM Club. Já vi várias pessoas postando esses vídeos aqui no YouTube, então eu resolvi testar, né? Acordar às 5 da manhã e começar a fazer minhas coisas. Mas como vocês viram aí, o horário na minha Mi Band tava 5h20, porque, gente, apesar de eu ter colocado o alarme para tocar às 5 da manhã, eu só ouvi ele tocando 5h20. Então, não sei o que aconteceu, perdoem, mas eu coloquei 5 da manhã, mas só acordei 5h20. Mas ainda é 5 da manhã, né? 5h20 não passou de 5 horas. Então, tá ok. Aí eu peguei uma Zebra Sarasa, essa caneta aí na cor rosa, porque a minha semana no meu planner tá rosa. Então, peguei ela pra gente poder dar um checkzinho nas coisas que a gente precisa fazer no dia. Então, essa aí é a história, né? Eu comecei amanhã com história. E eu tô estudando essas matérias pela plataforma do Ferreto, né? Ultimamente estou usando só o Ferreto e complementando ele com o ProENEM, né? Que eu assisto algumas aulas de português lá pelo ProENEM, porque o Ferreto não tem aula de português, gente, nem português nem literatura. Então, tá indo só por ele. E aí eu peguei o meu caderno inteligente pra gente escrever por ele, né? Eu vou escrever nele, copiar nele essa matéria de. E aí eu estou pegando os itens que eu vou usar, né, para copiar, que é uma Zebra Sarasa vermelha, uma Micron PN da Sakura para poder fazer o corpo do texto, né, preta, e essa brush aí vermelha que é da Staedtler para eu poder escrever o título e também aquele corretivo em fita ali, né, para caso eu erre alguma coisa. E nesse título aí eu resolvi fazer essas estrelinhas aí ao redor do nome. Essa aula de história em específica é sobre o governo do Dutra, né? Então eu fiz essas estrelinhas aí, eu achei que ficou bem bonitinho. Vocês gostaram? Eu gostei bastante. Aliás, aproveitem e me contem aí nos comentários o que vocês acharam dessa ideia de título, de fazer essas estrelinhas ao redor, porque eu acho bem bonitinho. E aí eu comecei, fiz também uma estrelinha ali no começo para poder começar. No começo, pra poder começar. Ai, meu Deus. Ali no começo para poder iniciar, né, a escrever o texto dos slides. E eu gosto de fazer essa estrelinha ali porque eu acho que fica bem bonitinho também e combina também com. E como vocês estão vendo aí, eu continuo usando essa técnica de fazer duas colunas, né, na folha para escrever em duas partes da folha. E isso economiza muito espaço para quem costuma escrever bastante ou em matérias que escrevem bastante também, como essa de história. Então, isso ocupa mais espaço e você economiza folha também. Porque se eu fosse escrever, tipo, reto, seguindo a linha reta, eu ia ter. Isso aí, essa parte ali que eu tinha escrito já tinha tomado quase a folha inteira. Então, essa dica de dividir a folha em dois.
E essa caneta que eu tô usando, gente, pra escrever o corpo do texto, essa preta, é uma Micron PN, tá ali aparecendo o nome dela. Ela é da marca Sakura e ela tem uma pontinha super diferente, como vocês estão vendo ali. Ela parece um estabilo, só que é uma estabilo diferenciada. E parece que bem melhor até do que a estabilo, porque ela não mancha nada a folha, né? E também não passa para pro outro lado da folha, né? Ela não sai tanta tinta como a estabilo sai. E além disso, dura bastante. Eu tenho ela há mais de um ano e eu paguei acho que uns R$16,90 nela, então ela vale muito a pena. Se vocês encontrarem na cidade de vocês, ela, eu recomendo, porque ela dura muito, muito, muito e eu uso ela bastante para escrever. E tá aí, tá seguindo firme e até hoje nunca... Depois que eu terminei de escrever todo o texto, né, eu tô passando aí agora esse marca-texto. Ele é da Mildliner, é esse vermelho que eu acho muito bonito. Então eu coloquei um vermelho também pra combinar com o título e combinar também, né, com o texto em si. Ficar tudo de uma cor só, vermelha. E aí eu tô passando nos pontos mais importantes, né, que eu preciso dar um destaque a mais pra quando eu vou dar uma, quando eu for dar uma revisada depois nesse conteúdo. Então, eu gosto bastante de fazer isso, eu acho que o visual no final fica bem bonito. E recomendo também. Depois que eu acabei a aula de história, eu lembrei que eu tinha que fazer o estudo dirigido de histologia, né, da faculdade. Porque, pra quem não sabe, eu faço faculdade de biologia. Então eu tive que fazer, eu tive que enfiar aí no meio do meu cronograma de manhã. Nem tava nos meus planos, mas eu tive que fazer porque tava perto pra entregar já, tipo, o prazo tava acabando. Então eu tive que fazer ele aí. E essa matéria eu tô gostando bastante, ela é muito interessante, né, eu tô aprendendo bastante coisa interessante nela e é bem legal. Só a parte mais complicadinha, né, é a gente analisar essas lâminas histológicas aí, igual essa na imagem aí que tá aparecendo, que eu vou mostrar um pouquinho melhor daqui. E, gente, uma novidade, a minha Mi Band recebeu uma atualização e agora ela tem essa função aí de temporizador Pomodoro. Então, dá pra eu marcar aqui o tempo de concentração que eu quero passar estudando e o tempo que eu quero passar descansando, sabe? Se eu posso marcar 30 minutos de concentração, 5 de descanso, né? Então, isso é bem legal. Eu não tô usando mais aplicativo de Pomodoro nem no tablet, nem no celular. Tô fazendo tudo por ela, né? E quando acaba esses 30 minutos de concentração, ela vai e vibra no braço. E aí começa os minutos de descanso. E quando acaba o descanso, ela vibra novamente, pra gente saber que já acabou e começar a concentrar de novo. Então, isso é bem legal. Pouca gente fala sobre isso, dessa atualização, dessa... Inclusive, tem vídeo no meu canal aqui sobre essa Mi Band, que eu gravei quando eu fiz o unboxing dela. Então, caso você não tenha assistido ainda e queira assistir, eu vou deixar o link desse vídeo aqui no box de descrição. Então, quando acabar esse vídeo aqui, você já clica lá e assiste. E aí, eu já tô na aula de biologia, né? Que eu nem vi passando. Estamos na aula de biologia já. E ela é sobre darwinismo e neodarwinismo, né, sobre as teorias de Darwin. Eu acho bem interessante essa parte da biologia, né, uma parte bem legal. Não sei se vocês gostam tanto de biologia assim como eu, mas eu gosto muito. Uma única parte da biologia que eu não gosto, que eu tenho nervoso, é botânica. Inclusive, me deixem aí nos comentários, contem pra mim se vocês gostam ou não de botânica. O que vocês acham dessa parte da biologia? E galera, pra esse vídeo não ficar tão gigante assim, eu já vou ficando por aqui, né? No finalzinho dele eu vou mostrar pra vocês como que ficou essa anotação aí. Vai ficar bem legal, porque eu vou colocar uma imagem do Darwin pra soltar, ficar bonitinho. Então, se você chegou aqui, até aqui no final do vídeo, eu espero que você tenha gostado. E se você ainda não curtiu o vídeo, não esquece de curtir e de se inscrever no meu canal se você ainda não foi inscrito, porque isso me ajuda muito, gente. Curtir é uma coisa muito rápida e muito fácil e ajuda muito, muito, muito mesmo o canal.
Então, é isso. Novamente, eu espero que vocês tenham gostado. Um beijinho. Um beijinho e até o próximo. Não era inimigo de W.